Tá aí, pra você ver que não é só no futebol que tem polêmica. Nas artes marciais mistas também tem, mas aqui na casa do MMA tem tecnologia. Vamos conferir nessa matéria esse show de inovações que o XFC traz para sua tela. 10 segundos! Apesar da pancadaria rolar solta no hexágono do XFC, a modalidade é feita de regras acompanhadas de perto por 7 árbitros que conhecem bastante do MMA. Eu, além de arbitrar para a rapaziada, eu treino com eles. É, então você continua num aprendizado constante e preparado e dá uma certa credibilidade. A concentração dessa turma é grande, até mesmo nos minutos que antecedem os combates. Vale repassar os últimos detalhes antes de trabalhar. A inovação está presente no MMA e quem conhece bastante de inovação é a Rede TV, que leva ao telespectador a visão que o árbitro tem da luta. Uma câmera de alta definição instalada em um óculos possibilita esse olhar ainda mais emocionante. Tecnologia enorme que a gente coloca aqui, mas muita gente é envolvida, toda a estrutura, um planejamento enorme que a gente tem que fazer. A escolha de trazer o XFC para dentro da RedeTV foi justamente para garantir a melhor qualidade para o telespectador final no que diz respeito à tecnologia e à qualidade de transmissão. Para chegar aquela imagem que vocês veem em casa, limpinha, bonitinha, tem esse monte de gente aqui. E isso aqui é só uma pequena parte. Muito bacana, é uma inovação ótima. E as filmagens dão, sentem o calor da emoção da pancada. E a pancada está do lado do árbitro, né? Que é um cage, é uma jaula. E como é uma jaula, só tem um macho alfa para mandar. Ou é você ou é você. Muito legal conhecer um pouco mais os trabalhos dos árbitros, em que não tem vida fácil dentro do hexágono mesmo.